E olha, a polícia ainda procura pelo suspeito de ter matado a tiros um homem na região norte de Rio Preto ontem à tarde. Vamos voltar então a falar ao vivo com a repórter Joyce Cremonese. Joyce, a polícia tem aí pelo menos alguma pista de quem seria o autor desse crime? É, Jéssica, ainda não, viu? O crime foi no bairro Santo Antônio. Cleiton Donilo Bassi, de 32 anos, foi encontrado caído no meio da rua pela polícia militar. Uma ambulância chegou a ir até o local, mas ele já estava sem vida. Segundo informações ali dos moradores, ele estava sendo perseguido por um carro e uma moto quando ele foi fechado. Ele foi atingido por seis tiros. Um na cabeça, um no pescoço, dois nas mãos e dois nas pernas. Nenhum suspeito foi identificado né, até o momento e a delegacia especializada em investigações criminais está cuidando do caso. Clayton será enterrado hoje à tarde em Santa Fé do Sul. Segundo o levantamento da nossa produção, Jéssica, esse é um nono homicídio registrado em Rio Preto em menos de 60 dias. É uma violência que parece nunca ter fim, né? Uma notícia triste. Tomara que a polícia consiga aí, né, fazer todos os procedimentos necessários para conseguir capturar esse responsável por esse crime. Joyce, obrigada mais uma vez.